Fala pessoal, tudo bem? Gente, é o seguinte, sabe quando você tira uma foto ou você quer fazer uma composição e você precisa utilizar as cores? Hoje eu vou mostrar uma das maneiras que você pode utilizar para harmonizar as cores no Photoshop. Então, vem comigo. Gente, eu selecionei uma imagem aqui que é dessa loira. O que que acontece? Observa que eu tenho cores análogas aqui. Eu tenho um azulado, eu tenho um amarelado, eu tenho outro amarelo aqui, tá? E aqui eu tenho um azul. O azul é a cor oposta do amarelo. Vamos entender melhor isso aqui. Eu não vou dar uma aula profunda, mas a gente vai entender detalhes. Quando eu tenho cores próximas no ciclo cromático, eu tenho uma coisa que chama cores análogas. Vamos ver isso aqui na prática. Eu separei um ciclo cromático para vocês. E aqui a gente tem, por exemplo, ó, o amarelo é análogo do laranja, que é análogo do vermelho. Então, essas são cores quentes. Para o lado oposto, eu tenho azul, eu tenho ciano, eu tenho cores que são opostas. Quanto maior uma distância de uma cor da outra, maior a distância no ciclo cromático. Então, vamos para a prática. Como que a gente pode fazer? Nessa imagem aqui, eu tenho muito amarelo e pouco azul. Eu quero trabalhar um pouco, ou melhor, vou harmonizar isso aqui e vou mostrar como que a gente pode mudar uma cor, mas trabalhando essa questão de harmonização cromática. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma seleção por enquanto nesse amarelo que eu vou trocar a cor e vou dar um Ctrl J. O que que eu fiz? Eu dupliquei um elemento. Eu vou inverter a cor, que eu vou apertar o Select Inverse, que é o Ctrl I. Ctrl I, eu inverti a cor. Então o que que eu tenho, gente? Eu vou pegar o conta-gotas, que o atalho é o I, tá? E vou pegar essa cor aqui. Então essa é a cor alvo. Eu vou deixar aqui com a Move Tool aqui também, ó, vou deixar esse elemento chamado de cor, tá? Vou voltar para minha foto. Eu estou na minha foto agora, no layer de foto, e vou no menu Select Color Range. E vou selecionar os amarelos. Você observa aqui, ó, que eu tenho uma área que ele pega mais ou menos. A área de interesse minha principal é essa parte aqui da parte arquitetônica, não da pessoa. Então eu vou escolher o Color Range que eu achar adequado para pegar esse amarelo. Dei OK. Observa que ele pegou o rosto, ele pegou tudo. Eu não quero isso. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa seleção, porque eu não preciso uma seleção precisa, eu vou apertar botão direito aqui, eu vou pegar o poligonal laço. E vou colocar na opção interseção. Então, o que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou pegar essa área de interseção só da parte que eu quero. A área que eu estou selecionando, ela vai selecionar só ela. Então, eu peguei os tons arquitetônicos, a parte que eu queria selecionar, toda a interseção que eu queria pegar, todo amarelado que eu queria pegar, tá? E agora, o que eu vou fazer? Eu vou vir na opção aqui, ó. Vou colocar em ajustes aqui e vou colocar na opção Hue Saturation. E vou tentar colocar o mais próximo no Colorize. Eu vou tentar ir para a cor oposta aqui, ó. O mais próximo que eu tiver do azulado, tá? Desse tom. Essa é uma das maneiras que eu posso fazer. Observa o seguinte: observa que eu ainda tenho um problema aqui. Alguns tons ele não pegou. Então, eu vou pegar a ferramenta Brush. Quando eu fiz isso e eu criei o brilho, o Hue Saturation, automaticamente ele criou uma máscara. O que que significa isso? Que onde está branco, ele está mostrando mais azulado, com a transformação do Hue, da matiz. Então, eu vou apertar botão direito, aumentar o size do meu objeto e eu posso colorir um pouquinho mais, ó, no que eu achar que vazou. Ó. Aqui tinha faltado um pouquinho, continua amarelo. Então, qual que é a ideia nossa? A ideia ainda vai ter um plus aqui que eu vou dar para vocês que a gente fechar com chave de ouro. A ideia é que você possa trabalhar cromaticamente, ó, onde eu pintar ele vai, isso é legal, é a questão da máscara, mas eu não vou pintar tanto assim não, vou pintar até aqui, tá? Vou suavizar, então você observa que eu tenho cor oposta para poder gritar um pouquinho mais. Se eu não quiser tão intenso, gente, eu posso regular com a minha transparência. Eu posso regular aqui. Ou eu ainda tenho uma outra opção que é bem interessante que eu queria mostrar. Já vou tirar isso aqui, tá? Eu posso chegar e colocar na opção Hue Saturation novamente. Deixa eu apagar esse
elemento. Tá, apaguei o elemento de cor. Eu vou fazer o seguinte, eu vou clicar duas vezes. E nessa opção, dentro das minhas propriedades, eu tenho a opção de saturação, que eu posso diminuir a saturação de propriedades, ó. Posso aumentar a saturação ou diminuir de forma que fique mais natural. E outra coisa interessante também, que muitas vezes funciona, é trabalhar a cor propriamente dita. Então você tem que ter essa, tipo assim, aqui é mais branco e aqui é mais escuro. Então eu poderia trabalhar um pouquinho mais a tonalidade, tá? Então esse é o aspecto final, tá? Do antes e depois. Claro que eu posso fazer muito mais coisa. O objetivo era mostrar para você como que você pode combinar melhor as cores para ter um look mais profissional e mais interessante. Até mais.